Boa noite, está no ar o Boletim Tempo. O número de carros e motos roubados de janeiro a agosto deste ano já passa dos 3 mil aqui na capital, uma média de 13 por dia. E a polícia tem enfrentado problemas para recuperar os veículos. O universitário Jurandir Almeida acordou hoje de manhã e percebeu que o carro dele não estava na garagem. Não tenho a noção da hora exata que levaram quando eu acordei, que eu ia para a faculdade, cheguei, abri a porta de casa e fui ver o veículo, não estava mais, para minha garagem mesmo, lá de dentro. O problema ficou ainda pior porque Jurandir é deficiente físico e o carro, um Corsa preto, foi adaptado para ele. Era adaptado ao sistema de embreagem para mim, o resto era... E era também minha perna, né, cara, que me trazia, me levava para a faculdade, fazia outras coisas. Sabe, tenho uma vendinha lá, agora vai ficar devagar para mim, se tornar difícil de novo. Este mototaxista teve a moto roubada há um ano. Foi durante um assalto na Avenida das Torres. A gente sempre passa na delegacia, procura saber, passa no sistema, te puxa. Aí essa moto que eu tô trabalhando agora, ela já anda com rastreador, né? Já tem um pouquinho mais de menos medo, né? O que é violência, além do roubo, cara, ainda te rouba, te humilha, o cara baixa, esfaqueia, tira, isso é pior. No ano passado, 5.944 veículos entre carros e motos foram roubados ou furtados em todo o estado. E os números em 2016 aqui na capital já preocupam. De acordo com dados da Secretaria de Segurança Pública do Amazonas, até setembro deste ano, 3.211 veículos entre carros e motos foram roubados ou furtados aqui na capital. Uma média de 13 veículos que vão parar nas mãos dos criminosos todos os dias. É um número considerado alto. Entre motocicletas e veículos, essa é a média diária. E a gente está tentando justamente, com novas ferramentas, combater e coibir essa prática. E os 14 painéis de LED espalhados pela capital são a aposta da Polícia Civil e do Departamento Estadual de Trânsito. A placa e o modelo do carro aparecem no painel ao lado do número para denúncia. Em uma semana, 51 veículos foram recuperados. Do dia 4 de outubro até hoje, nós tivemos uma média de 80% de recuperação dos veículos roubados. É importante que a vítima atente em registrar o boletim de ocorrência na delegacia. Quem está com o nome na lista de inadimplência tem até 30 de novembro para negociar a dívida e parcelar o pagamento. Uma campanha começou na segunda-feira no comércio da capital. O preço até atrai, mas nem todo mundo leva. Porque as coisas estão difíceis. Hoje em dia a gente está excluindo o supérfluo. Quem deve, tenta evitar novas dívidas. Pode sair comprando tudo, né? Com certeza, né? A gente tem que pesquisa, né? A preocupação é conseguir crédito. Porque com o nome limpo na praça fica muito melhor a gente conseguir mais crédito e com mais dinheiro ainda, conseguir mais dinheiro. E esse tipo de cliente disposto a negociar e a limpar o nome pode ganhar com uma campanha. Até o dia 30 de novembro, 1.100 lojas oferecem descontos e parcelam dívidas para quem for em busca de um acordo. Ainda temos o problema dos bancos, que está atrapalhando muito esse pagamento. Mas nós estamos esperançosos que os lojistas entendam que, pelo menos, se eles tirarem juros e multas e conseguirem pagar, receber pelo menos o principal, vão dar oportunidade a essas pessoas a poderem ter crédito de novo e poderem comprar de novo no mercado. Quem tiver dúvidas pode procurar o Sistema de Proteção ao Crédito no centro da capital. Aqui a consulta ao SPC e Serasa é gratuita. Esse comerciante descobriu que tinha uma dívida e agora vai em busca de uma negociação. Eu vou lá procurar o setor financeiro lá do pessoal, né, da loja. Para negociar. A expectativa é que 50 mil pessoas saiam da lista de inadimplência. Manaus tem sido considerada uma das cidades mais endividadas do país. 38,1% dos moradores estão negativados. A inadimplência no comércio de Manaus encerrou julho com um índice de 4,1%, o segundo mais alto desde 2013. Futebol, o time do Vasco desembarcou hoje à tarde no aeroporto Eduardo Gomes. A torcida cobrou mais empenho do Cruz Maltino, que perdeu ontem para o Paysandu em Belém. No saguão do aeroporto internacional Eduardo Gomes, a torcida Cruz Maltina aguardava ansiosa pelos ídolos. Sacrifiquei minha manhã toda de trabalho para justamente ter essa folga para ver a instituição Vasco, né? Que eles não vêm muito a Manaus, então esse momento a gente tem que aproveitar. Ao desembarcar, a delegação do Gigante da Colina recebeu o carinho dos fãs.
Simpáticos, os jogadores tiraram fotos e distribuíram autógrafos. É, mas eles sabem que precisam fazer bonito no próximo sábado. O time vem de duas derrotas na Série B, para o Náutico e Paysandu. Já que a gente vem de duas derrotas, dois jogos fora, basicamente já dá para ver que a gente vai estar jogando em casa e precisamos aí nesses próximos dois jogos com certeza conquistar os 6 pontos. A gente perdeu o jogo ontem no detalhe, cara. Fizemos um bom primeiro tempo, mas no segundo tempo a gente erramos algumas coisas, o Paysandu aproveitou. Bora levantar a cabeça aí, que sábado agora tem um jogo importante, tem que ganhar. Mesmo assim, tinha torcedor otimista, arriscando o placar da próxima partida. Acho que vai ser 3-0 Vasco, nesse sábado aí, se Deus quiser. Nessa quinta e sexta-feira, o Vasco da Gama treina pela manhã na Arena da Amazônia. Já o seu adversário Londrina chega amanhã em Manaus e deve treinar sexta-feira no Estádio da Colina. O ônibus da delegação saiu do aeroporto direto para o hotel e a torcida mandou um recado. Não é mole não! Se não ganhar, não derruba o avião! Não é mole não! Eu sou Priscila Gama e esse foi o Boletim Tempo.